O Poder Executivo Municipal do Mundo Novo tem a honra e a satisfação de convidar toda a população de Mundo Novo, os municípios circunvizinhos, para que todos nós juntos comemoramos essa data de 15 anos de emancipação política do município do Mundo Novo. Festa essa que é promovida todos os anos pela comunidade, pelas entidades que é constituída aqui no município do Mundo Novo. Nós sabemos que é a sexta festa das ações que está sendo feita no município de Mundo Novo, onde nós temos aqui as diversões, temos barracas típicas de todas as nações e de todos os estados, onde nós temos o prazer e a alegria de saborear as comidas típicas daquelas nações. Quero aqui, neste momento, em nome do Poder Executivo, dizer que nós estamos de braços abertos para receber toda essa população que venha nos prestigiar com alegria, com satisfação, assim, toda coisa nesse sentido, para que nós vamos fazer uma festa bonita e brilhante para todas aquelas pessoas que compareçam aqui. Nós sabemos que o tempo, às vezes, tem prejudicado nas outras festas, mas acredito que essa festa, São Pedro, vai colaborar conosco. Então, eu quero aqui agradecer, nesse momento, toda a população de Mundo Novo que nos prestigia, nesse momento, com a sua presença. E também aqui agradecer a nossa República do Paraguai vizinha, que aqui em Mundo Novo, como os municípios de Eldorado, Guatemi, Itaquiraí e toda a região, como Guaíra também. Então nós estamos aqui festejando e pedindo que todos participem dessa maravilhosa festa. Festa esta que nós estamos no sexto ano da Festa das Nações e tenho certeza que nós vamos dar continuidade a essa festa por o meu mandato, que está aí terminando, mas eu tenho certeza que outros prefeitos vão dar prosseguimento. Mundo Novo está vivendo o seu 15º aniversário de emancipação político-administrativa. Metas prioritárias do prefeito Dalto Conceição. A Adpama, o prefeito Dalto Conceição preocupado com a ecologia, deu prioridade e apoio à Adpama. Saúde, meta prioritária do prefeito Dalto Conceição, dando condições de atendimento e assistência médica. Educação, a cultura e o projeto de alfabetização, mais um item na gestão da autoconceição. Finanças, o investimento em nossa cidade.
Indústria, a abertura de campo e dando total credibilidade e condições de industrialização ao município. Pavimentação urbana, a maior e a mais rápida da região. Esporte, sempre foi o grande passo na administração da autoconceição. Agricultura, investimento para projetos de grande porte e o homem do campo em primeiro lugar. Assistência social, dando condições de tratamento médicos e dentários às pessoas carentes. Mundo Novo, Cidade Campo, administração da autoconceição. 15 anos de emancipação político-administrativa. Parabéns, Mundo Novo! Você está vivendo a sexta festa das ações de Mundo Novo, a maior festa filantrópica de toda a região do Mato Grosso do Sul. Promoção, entidades assistenciais de Mundo Novo, apoio Prefeitura Municipal, administração da autoconceição. Prestigie com a sua presença. Música.